Soldados da PM de São Paulo transformam batidas na periferia em sessões de terror. Humilhação, agressões, extorsão, fuzilamento. Ninguém oferece resistência. Quando tudo parecia ter terminado, Rambo calmamente entra em cena. Atira no carro. Um dos tiros disparados pelo policial militar atingiu o rapaz que estava no banco de trás do carro, onde morreu horas depois. Isso que você viu aconteceu há 20 anos atrás. Essa é a mesma polícia que ocupa nossos bairros, que invade nossos barracos e que assassina nossa gente. Foi essa mesma polícia que assassinou a Marildo. Foi essa mesma polícia que assassinou a Ana Cláudia. Foi essa mesma polícia que há 15 dias atrás assassinou 5 jovens negros da Zona Leste de São Paulo. Isso precisa acabar. Porém, a culpa não é só de quem atira, a culpa também é de quem manda atirar. É da burguesia racista desse país, são dos governos racistas desse país. É necessário construir os conselhos populares por todo o país, como já está fazendo a molecada que está ocupando as escolas, como está fazendo os quilombolas que estão recuperando seus territórios, como está fazendo a juventude que está ocupando as universidades. E no dia 20 de novembro, a gente vai estar realizando uma grande marcha, a Marcha da Periferia, a Quilombar para reparar. E a gente queria convidar você a engrossar a Marcha da Periferia aí na sua cidade. Vamos juntos.